Aham, tipo reto acertar. Bem, não há maneira de atravessarmos por ali. O que é que tens aí? Muito tipo de pato. O quê? Pois, boa sorte com isso. É quase impossível. Oh, conseguiste. Boa. Pois, claro, porque não usar uma corda com 70 anos para saltar? Show! Chama-me! Tinitsu, show! Espero que saibas para onde vamos, amigo. Exato. Era o que eu pensava. Ah, não. Ninguém está lá. Parece que estamos no caminho certo, mas não há nada aqui. Não pode ser disto que o Schaefer falava. Mas o tribunal ia estar de um dobre. Pinedo. Ah, por aí, claro. Essas coisas mordem, sabias? Ei, qual é a pressa? Então? Isto são botas de neve e não de montanha. Mais lobos. Fantástico. Deixou! O que é que encontraste? Rodi Schaefer Gimmi Imbatache. Ele está morto há muito tempo. É, Tadam. A pedra de Chintamani devia ser um dos homens do Schaefer. Foi, foi! Matou peças. Tenzin, embora! Muito bem, eu ajudo-te a subir. Mogo, nhe kiran ya. O quê? Ya, tá ainda. Pois, eu ainda não falo isso. Primeiro eu, hã? Ok. Ah! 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 Ah!
Bora lá, eu apanho-te. Outra! Já está. Deves-me uma, amigo. Tudite. Ok, estamos quites. Quete maso, naie. Mas que raio foi aquilo? Nia com maso. O que é que fez isto? Pois, vamos. Tenzin, temos que continuar. Pica, né?
Muito bem, tu ficas aqui. Aqui. Espera. Ei, o Schaefer diz olá. Esperemos que esteja carregada. Jack! Oh, meu Deus! O que é aquilo? Kevin! Agora o Bachata, coisa era aquela. Minha lapsonga, onde é que anda a dizer? Vá lá, eu ajudo-te a subir. Agora como é que eu vou subir? Mika! Yeah!
Morreram uns atrás dos outros. Ah, isto serve. Escadas. Ah, deve estar a chegar a algum lado.